Olá, este é o blog Civil Imobiliário e hoje a entrevista é com o Dr. Sérgio Giacomino, doutor em Direito Civil, registrador na capital e atual presidente do IRIB. Dr. Sérgio, muito obrigado por estar aqui conosco. Eu que agradeço o convite, fico muito honrado. Dr. Sérgio, atualmente sendo presidente do IRIB, eu gostaria que você explicasse um pouquinho para o nosso internauta como funciona o IRIB, como ele foi concebido. O IRIB surgiu em São Paulo na década de 70, foi criado em 1974, na Avenida São Luís, ata de fundação. Na verdade, o IRIB era a concretização de um sonho de alguns registradores paulistas, que já há 20 anos vinham se reunindo com o objetivo de atrair os profissionais do Brasil inteiro para discutir o registro de imóveis, difundir as técnicas registrais, porque na década de 60, com a criação do Banco Nacional da Habitação, houve um recrudescimento do mercado imobiliário. Então, havia necessidade de uma discussão permanente a respeito dos aspectos técnicos do registro de imóveis. E, além disso, nós estávamos, naquela altura, já na vacácio de uma lei que, afinal, entrou em vigor em 1976, mas que havia sido publicada em 73, que é a Lei de Registro Público. Então, o IRIB vem nesta vaga de transformação e modernização do sistema registral brasileiro. Então, ele é criado em São Paulo, em 1974, e a partir daí vem desenvolvendo seu trabalho regularmente. Quem é integrante? São só registradores? Durante muito tempo, o IRIB foi uma referência para todos os operadores de direito imobiliário. Porque não havia, e não há ainda, nas universidades, uma disciplina específica sobre os aspectos formais relacionados com os direitos materiais, né? Os direitos reais estão ali, todo mundo estuda direitos reais na universidade, mas ninguém estuda direitos registrários, ou direito registral imobiliário, ou os aspectos da publicidade registral. O que ocorre, de um modo geral, na Europa. Então, durante um tempo, os associados eram os registradores. Mas, em virtude da importância do Instituto, da relevância das publicações, especialmente eu me lembro de uma revista que foi criada em 1977, que é a Revista de Direito Imobiliário, desde o número 1, editada pela Revista dos Tribunais, hoje a Thomson, né? Então, desde aquele número 1, se formou uma doutrina própria, singular, de direito registral, que era uma referência não só para registradores, como para notários, e também para advogados, juízes. E não admira que, durante muito tempo, o IRIB foi uma referência e um órgão procurado para emitir opinião sobre aspectos relacionados com o registro de imóveis no país. O IRIB, ele também tem cursos, ele realiza seminários, palestras? Sim. Durante muito tempo, o IRIB realizava dois eventos anuais. Um era um encontro regional, que se fazia nos estados da federação, e um encontro nacional. Todo ano se realiza um encontro nacional. Já foram realizados mais de 30 encontros nacionais. Desses encontros, são extraídos estudos que são depois publicados na Revista de Direito Imobiliário. Mas agora, sentindo necessidade de projetar esse tema tão técnico, específico, que ficou limitado, circunscrito a um nicho de especialistas, o IRIB começou, então, a fazer cursos. Então, esteve envolvido com curso de pós-graduação na área de Direito Registral. E estamos nisso agora, por exemplo, no estado da Bahia, realizou agora concurso e quase um milhar, mais de mil profissionais, tomaram posse em cartório de notas e de registro de imóveis. E esses profissionais necessitam de informação técnica precisa, e o IRIB é a maior e mais autorizada fonte de estudos nessa matéria. Na qualidade de atual presidente, quais os desafios, o que, que se espera... O IRIB, o papel do IRIB continuar fomentando esses estudos técnicos para agregar para os registradores? A medida provisória 759, no artigo acho que 54, estabeleceu que o IRIB, Instituto de Registro Imobiliário do Brasil, vai criar
o ONR, que é o Operador Nacional do Registro de Imóveis Eletrônicos. Eu considero que esse desafio é o maior desafio posto não só ao IRIB, mas a toda a categoria profissional de registradores imobiliários no país. Porque sairá deste organismo as diretrizes para a informatização e a interligação de todos os cartórios de registro de imóveis numa rede, universalizando o acesso e diminuindo custos, porque na verdade você passa a ter um canal de contato direto com qualquer unidade de registro de imóveis do país. Doutor Sérgio Giacomino, gostaria de desejar muita sorte na Obrigado. presidência do IRIB, agradecer enormemente as suas palavras e pela sua entrevista brilhantemente concedida. Muitíssimo obrigado, estou sempre à disposição.